Inclusive, Márcia, Pomerode fez uma ação muito bacana relacionada a esse assunto, né? O município também mapeou, fez uma parceria com a iniciativa privada, com as escolas públicas também e privadas de toda a cidade de Pomerode. E aí eles foram vacinar as crianças nas escolas, com autorização dos pais. E olha só, o município atingiu 98% do público-alvo, cerca de 1.700 crianças em Pomerode foram vacinadas contra a polio, notícia boa. Quase 100% do município atingido nessa cobertura vacinal, Márcia, dessa vacina que é muito importante para a criança. Poliomielite é uma doença, inclusive, grave, né, Márcia? Pode levar até a morte da criança.